As crianças estão aqui na aldeia de Bambadinga, todas na varanda da igreja, porque é tempo de chuva e encheu de mato em volta da igreja, então agora eles comem aqui na varanda. Olha quantas crianças! Como nome? Amiru. Confia na Jesus. Você está já? Hã? Amiru. Você está Jesus já? Você está? Amiru. A boa crente, então. Hã? A boa crente. Vou gostar de merenda. E sabe? Vou estar comendo tudo domingo. Tudo domingo vou estar na igreja. A bodeira mal. Quanto ano que tem? 5 anos. Yo, contente. Tchau, tchau. Tchau, Meru. Deixa. A menina tem canto aí. Aqui na aldeia de Bambadinga, olha só. Elas terminaram de comer e estão lavando. Elas mesmas lavam os pratos delas. Tiraram água do poço, olha lá. O grupo tira a água do poço. E o outro grupo lava. Eles estão fazendo tudo na língua deles, balança. Eu não entendo uma palavra que eles falam. Elas terminam de comer, elas tiveram a escola dominical, terminam de comer, agora vão embora para casa. Olha. Oh, man,